Oi, meus queridos, tudo bem? Hoje nós vamos iniciar as nossas atividades sobre a festa junina de um modo um pouquinho diferente. Vamos iniciar curtindo uma festa. Eu gostaria muito que vocês prestassem bem atenção na letra da música que anima essa festa junina, porque é sobre o personagem principal desta música que vamos conversar hoje. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou o meu amor. Então, prestaram atenção na letra da música? É uma festa, mas a música, ela fala muitas vezes sobre o quê? Isso mesmo, sobre a fogueira. Claro que a gente não deve pular uma fogueira, é só uma música. Antigamente eles até faziam algumas brincadeiras, mas pode ser perigosas. A fogueira está sempre presente nas festas juninas, ou de papel, no desenho, de mentirinha, mas ela faz parte da festa junina. Mas por quê? Como a Prof. Andréia falou lá no primeiro vídeo, quando iniciamos esse projeto, a festa junina, ela é uma mistura de cultura popular com gastronomia, aquela comidinha gostosa, e um pouco de religiosidade. Misturando tudo isso, nasceu a festa junina, que também é no início do inverno, em época de colheitas em alguns lugares, certo? Então, se nós formos pensarmos como começou essa história da fogueira, ela parte da questão da religiosidade. Dizem, uma lenda, são histórias, mas o povo acabou aceitando essa história e hoje nós temos a fogueira de São João. Que a Maria, mãe de Jesus, ela estava esperando Jesus e a prima dela, Isabel, também estava grávida esperando o João. Tanto é que o nome da nossa festa é São João. E naquela época não existia WhatsApp, não existia telefone, não existia meios de comunicação. Então eles avisavam de notícias através de fogueiras. E elas combinaram o seguinte, que quando João nascesse, queria nascer antes de Jesus, a Isabel, que é a mãe de João, ela acenderia uma fogueira lá no alto do morro. Aí a Maria, quando avistasse, saberia que o João nasceu. E assim fez Isabel. Acendeu uma fogueira, a Maria viu e foi lá visitar o pequenininho João, que hoje dizem que é um São João, tá? Mora lá no céu. São histórias, mas a cultura do Brasil aderiu a essa história na brincadeira e acende a fogueira porque não tanto pela história, mas porque faz parte da cultura. Então agora, próximo vídeo, nós vamos fazer uma atividade com a fogueira. Já voltamos!